Boa tarde, Juliana. Hoje nós vamos entrevistar a Ideuza, que ela foi uma fumante passiva, que ela teve problemas na saúde dela, respiratórios. Vamos lá. Ideuza, você sabia que o cigarro fazia mal mesmo você não fumando? Sim, eu sabia, né? Mas eu convivia com fumante e não tinha como impedir fumar, né? Principalmente como fumava dentro de casa, né? Eu passava mal. E eu falava para ele, mas não adiantava, ele ia fumar para fora a mesma coisa, o cheiro vem para dentro. Então, eu acho assim, quem não fuma, não começa, porque se começar, não tem como parar. Eu nunca fumei, mas tem gente que começa a fumar dos 8, 10, 11 anos e depois não para mais. Aí o problema vai agravando, aí não tem mais jeito. No meu caso, agora eu sarei, porque também muito remédio, né, e não convivo com fumante. A hora que tem um fumante dentro de casa, eu procuro até sair, porque eu já tenho alergia, então... Boa tarde, Lucelena. Você pode relatar um pouco sobre a sua história do seu irmão que foi alcoólatra? Posso, boa tarde. Boa tarde. A gente teve uma perda na família devido ao álcool, né? Devido ao vício da bebida, do cigarro também. É muito triste, é muito doloroso, a gente está sofrendo muito com isso, a gente, toda vez que a gente toca no assunto, é uma perda no coração. O meu irmão começou com vício com 14 anos, muito novo, muito jovem, má companhia, tudo isso daí levou ele a uma bebida. Então, quando se deu por conta, deu no que deu hoje, sofrimento, a perda da família. Ele chegou a fazer algum tipo de tratamento? Chegou, a comunidade se reuniu, fizemos um almoço, arrecadamos dinheiro, porque a família é muito humilde, mandamos ele para o Paraná, ele ficou praticamente uns 8 meses internado, foi um ótimo tratamento, ele voltou praticamente bom mesmo, mais gordo, mais sadio, mais vistoso, conversava normalmente, falava com a família normalmente, em 2, 3 meses voltou à porta de bar de novo, rodinha de amigo e o vício todo de novo, o tormento em si, voltou normalmente tudo de novo, que o tempo atrás a gente tinha passado e achava que não ia passar de novo. Boa tarde, Dona Maria. A senhora pode contar um pouco da história do seu filho, a experiência que a senhora teve quando ele usava drogas? Ele começou a usar droga no colégio com 13 anos. E quando eu vim descobrir, já tinha demorado um pouco. Aí eu fui levar ele em tratamento, ele em PISI. Aí ele continuou usando, quando não tinha ele era agressivo, quebrava as coisas dentro de casa, ficava nervoso, saía para a rua, queria dinheiro, quebrava as coisas dentro de casa, me empurrava, me jogava nas paredes e eu tinha que dar dinheiro para ele não pegar de fora dos outros.